Ele usa como quer, da maneira que quer. Olha os olhos dele para a igreja. Oh, Deus. Que a igreja possa ser tão maravilhosa. A vida do hoje vai ser feita com certeza de milagre. A poder ter a sua salvação. Aleluia. Por que você está vendo? Não estou entendendo isso. Nunca vi isso. Você vai entender depois. Deixa eu usar em frente. Que sabe a tua vontade. A honra e a glória de Deus. Todo mal que ele afligia a tua alma. Deus, tu é Deus. Cai por terra agora em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Desce do céu uma unção extraordinária, sobrenatural, sobrevida. Olha Jesus trabalhando aqui no teu corpo. Haverá uma mudança na tua família. Amém. Alguém aceitará Cristo e não vai demorar. Aleluia. Uma cura divina. Glória a Deus. Depois eu vou explicar por quê. Isso acontece dessa maneira. Recebe agora. Aleluia. Os altos céus. Glória a Deus. Em nome de Jesus Cristo, senta com a tua vitória. Para a glória do nome de Jesus.